Nitropeidas. É. Deixa-me lembrar quem é que está na seleção, calma. Não só havia uma na seleção que era o Luís Amaro. O Luís Amaro é brazuca. Gil, mas não dá para nada. Odeio gelo. Odeio neve. Muito social, pois. Saiu o tiro pela culatra porque a miúda era portuguesa. Yeah. Ainda bem que era uma miúda, se fosse mais velho, também me. Tinha ficado envergonhada, bastante. Ah, os favores em cadeia e as quedas em cadeia. Cala a boca! Chama-se escaldão! Olha, vamos sequer passar. Como vós queridos. Não quer dizer fazer aquele lado. Quem é que não quer?